Muito boa noite. Queria também saudar, agradecer muito e parabenizar aqui por esse momento, por essa oportunidade, Martinha, ao PT Estadual, Fundação Perseu Abramo, a Kátia, Jornalistas Livres, dizer da honra sempre de estar com a ministra Eleonora Menicucci, pessoa que a gente admira demais, por toda a trajetória, antes, durante e agora também, né? E eu estava ouvindo a Kátia aqui, estava lembrando, né? Lembrando um pouquinho, essa semana nós já tivemos juntos na PUC, foi o relançamento pela Fundação Perseu Abramo do livro do Perseu Abramo sobre a questão da imprensa e a manipulação da imprensa. Acho que um momento importante, cheio, tiveram falas contundentes, e eu acho que esse momento que nós estamos aqui, hoje mesmo a Tata Amaral está fazendo o pré-lançamento do documentário Trago Comigo, que também traz essas memórias de períodos difíceis, né? E estava lembrando da Ana Mui Laerte e do filme A Que Horas Ela Volta e da articulação, né, dela, da Camila, junto com a presidenta, e a democracia, Que Horas Que Ela Volta. Acho que a gente tem que estar aí combatendo todo dia e buscando isso, né? Eu queria comentar muito rapidamente assim, a angústia que a gente sente nesse momento, depois de ter vivido desde 2003, né? O grande período histórico que nós vivemos no nosso país, de mudança de paradigma, de mudança de aprofundamento dos processos democráticos, da participação social em todos os setores, a criação do Ministério, da Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres, da Igualdade Racial, Direitos Humanos e o que a gente está vendo acontecer, né, agora, no momento em que se apropriaram do poder de forma não democrática, não pelo voto, né, um grupo. E o que a gente está vendo em poucos dias são mudanças muito grandes. Eu acho que é muito marcada a diferença de projeto de país que está em jogo, né? Então, acho que a gente tem percebido, eu acho que andando pela rua, conversando com as pessoas, eu acho que está caindo algumas fichas, né? Eu acho que a gente tem que estar unidos, combativos, conversando, atentos e buscando o que está ao nosso alcance para reverter essa situação. Ótimo. Ministra, o que está em jogo com esse golpe? Veja, primeiro eu quero cumprimentar e agradecer o convite à Martinha pela Secretaria Estadual de Mulheres do PT, Jornalistas Livres com a Kátia e todas que organizaram esse talk show e esse evento aqui tão simpático acima de qualquer coisa, né? Eu acho que sobretudo eu tenho falado, percorrido o Brasil com a presidenta e sem a presidenta, né? Para falar com as mulheres, né? E eu quero falar sobre as mulheres e com as mulheres, e para as mulheres. Pelo protagonismo que as mulheres sempre tiveram na história do nosso país, mas foram muito invisibilizadas, nós, né? E nesse processo todo, desde a reeleição da presidenta Dilma, em 2014, até hoje, né, o protagonismo das mulheres tem sido essencial. Nós mulheres revertemos a reeleição. Ela ganhou. Foi com voto feminino. Se você pegar o mapa dos votos, foram os votos femininos que elegeram a presidenta Dilma, e ela tem a consciência e a clareza disso, e o conhecimento disso, né? E eu não tenho dúvida que as mulheres puxaram o não vai ter golpe, vai ter luta. O golpe veio, estamos na vigência dele, e contra o golpe, e fora Temer, e volta Dilma. Então, esse protagonismo é incrível. Eu não vou em nenhum ato, em nenhum evento com mulheres
que não tenha menos que 10 mil mulheres. Então, isso é extraordinário, assim, nesse sentido. E o golpe hoje, ele representa, né, é um golpe contra a democracia. Se é um golpe contra a democracia, é um golpe contra o direito de escolha da maioria, de todas as pessoas, na escolha que nós batalhamos secularmente para conseguir o direito ao voto. E as mulheres foram em 32 aqui no Brasil. Né? E tirar da presidência a primeira mulher eleita e reeleita pelo voto direto caracteriza o patriarcalismo, o machismo e o sexismo desse golpe. Porque eles... É insuportável pela cultura patriarcal mundial e brasileira ser governado por uma mulher. Então, tem, abre aspas, tinha um diálogo meu com a Dilma que eu dizia, com a presidenta Dilma, que eu dizia para ela, ai, é muito ruim te ver arrodeada de homens. Tem que pôr mais mulheres. Depois eu disse, não, é bom. Para mostrar que as mulheres podem. Né? Podem ser presidente, como podem, como dirigem uma casa, como estão nas associações de comunidade, nas associações de bairro, estão nos partidos políticos, só não ganham as eleições por causa da cultura machista e patriarcal. Então, esse golpe é um golpe eminentemente misógino. Hoje é dia 15, né? Ontem fez 2 anos que explicitou esse golpe. Na inauguração da Copa do Mundo, aqui no Itaquerão, que a classe média burguesia brasileira mandaram a presidenta tomar no cu. É o maior ato de violência sexual contra uma mulher. Né? E desenrolou as manifestações de 2013, depois desenrolou no processo eleitoral, né, que não se aceitou as eleições, utilizaram de todos os argumentos, dizer que as urnas estavam viciadas, que as urnas estavam isso, que a contagem, não queria que ela diplomasse, ela se diplomou, não queria que tomasse posse, ela tomou, não queria que ela não governasse e ela não governou. Porque esses 2 anos que nós estamos lá, foi muito difícil por causa da tentativa de abrir o impeachment. Né? E, nesse sentido, eu acredito que o impacto do golpe na vida das pessoas é muito forte. Porque tem perda de direitos, como a Ana Estela falou, tem um desmonte de todas as políticas de inclusão social que o nosso governo fez, desde o Lula até a presidente, desde o presidente Lula até a presidenta Dilma. Né? Mas não se pode ter ilusões, porque golpe é golpe. Golpe tem um impacto dele na vida das pessoas. Então não adianta você ficar discutindo só que o Mink voltou, que a minha substituta é uma corrupta e que é contra os abortos nos casos legais, que o ministro da Educação recebeu um incentivador do estupro, Alexandre Frota, para ele dar uma orientação para ele sobre educação. Não adianta dizer que o ministro da Saúde quer acabar com o orçamento universal para a saúde, que o ministro das Relações Interino, das Relações Exteriores, está entregando a Petrobras para o capital estrangeiro para entregar a exploração do pré-sal, acabar com a educação, com a saúde. E no caso das mulheres e dos direitos humanos, da população negra, da população LGBT, a consequência disso tudo é primeiro atacar os direitos sociais individuais e as conquistas. E depois é o desmonte. O que nós temos que fazer é lutar para que estabeleça o Estado Democrático de Direito no país e a presidenta retome
a tua cadeira, a tua caneta, né? Porque, sinceramente, ter sido empichada ou estar em processo de impeachment porque não interveio na apuração da corrupção, convenhamos, né? Isso não pode nunca acontecer num país sério que nem o Brasil, em processo de desenvolvimento e crescimento. Então é muito triste, principalmente para a minha geração de 60, 68, que foi presa, torturada, exilada, morta, e algumas sobreviventes como eu e a presidenta Dilma, para ver que estamos vendo isso, ver que a nossa história está sendo julgada, jogada na lata de lixo, porque o que, que é a nossa história? A conquista da democracia. Né? Então. E só para compactuar com o comentário que a ministra fez agora, tem uma força muito grande da grande mídia, eu posso falar especialmente, né, porque estou na mídia livre, de fortalecer esse processo de misoginia. O golpe é mediático. Isso é fundamentalista também e classista. Exato. Então, era isso que eu queria falar. E acho que é importante a gente sempre relembrar, né, desses processos de luta que a gente tem que fazer contra a grande imprensa, contra a grande mídia, especialmente nesse preconceito de termos uma presidenta mulher. Esse é o processo, esse é o caminho. Então, sempre, em tudo que a gente vê de desconstrução de notícia, é sempre no processo de dizer que uma presidenta mulher não serve para o país e uma presidenta mulher não tem o direito de governar. A gente não aceita o resultado das urnas, porque a presidenta é mulher. Esse é o processo e o discurso e a narrativa construída desde o dia 15 de junho, lá no Itaquerão, quando mandaram a presidenta tomar no cu, né? Nessa coisa horrorosa que aconteceu lá. Isso foi feito pela grande mídia. Enfim. Bom, e eu queria, então, falar mais um pouquinho com a Anistela. E queria saber um pouco, então, sobre a questão da São Paulo Carinhosa e dos avanços nesse projeto, que é uma construção muito bonita e que a gente acompanha, mas como mais uma mulher que está à frente de uma gestão, a gente tem aquela não cobertura da grande imprensa, mas cabe a nós aqui, a Mídia Livre, fazer esse papel, mas é importante falar também, porque está sendo transmitido pela web, pelos jornalistas livres, pela Fundação Perseu Abramo e pelo canal Linha Direta, aqui do PT de São Paulo. Bom, Kátia, obrigada. Bom, dizer em primeiro lugar que a São Paulo Carinhosa foi batizada como São Paulo Carinhosa por inspiração no Brasil Carinhoso, né? Que foi uma prioridade estabelecida pela presidenta Dilma, priorizar as crianças, priorizar as famílias que têm crianças, né? Quando a gente prioriza a criança, a gente está priorizando a mulher também, de alguma forma, né? E eu me lembro muito de quando eu ainda estava em Brasília e fui ao lançamento do Brasil Carinhoso e ouvi a ministra Tereza Campelo e ouvi a presidenta Dilma apresentando a proposta, o porquê da proposta e a construção dessa proposta, né? Intersetorial, envolvendo várias áreas de governo e baseada em dados objetivos que estavam no Cade Único, que era olhar para as famílias em situação de misérias, maior vulnerabilidade social no país e perceber que a grande maioria era de famílias jovens com crianças. Então, a importância de priorizar as crianças. E quando a gente vê, por exemplo, que a revista Lancet, que é uma das revistas mais respeitadas, científicas mais respeitadas do mundo, publica um artigo científico do professor Maurício Barreto, que comprova, né, a mudança, a redução da mortalidade infantil e uma série de outras coisas, o aumento da estatura média das crianças, com base num programa como Bolsa Família, como Brasil Carinhoso, eu acho que a gente tem que se espelhar, né? E a ideia do São Paulo Carinhosa foi de trazer para o município, rebater no município, dentro daquilo que é a atribuição de um município, que é diferente de uma atribuição federal, como é que no território, no espaço onde a vida das pessoas acontece, a gente pode construir ações que dialoguem e que se inspirem, né, em tudo aquilo que foi feito em âmbito federal. Eu acho que foi isso que a gente tentou
fazer esses anos aqui em São Paulo, dia 30 agora, 30 de junho, a gente vai ter um seminário de balanço, onde a gente vai trazer vários atores do âmbito nacional. Foi a presidenta Dilma também que promulgou o marco legal da primeira infância, que é um avanço muito importante, né? Então, a gente vai estar tratando desse tema também. O seminário vai ser na Praça das Artes, aqui no centro da cidade. E, junto com o seminário, a gente vai estar lançando um livro, né? Que é uma publicação organizada que traz o registro, né? Do que foram esses anos de construção, porque isso, numa gestão, é muito importante também. A gente mostrar o percurso que a gente fez, qual é esse legado, o que se concretizou. E foi escrito a muitas mãos. Foi escrito a muitas mãos. São 16 secretarias que participaram e que escrevem um capítulo. A gente traz cientistas que trabalham com as evidências em termos internacionais, que publicaram, que estão no livro conosco também, e a própria sociedade civil organizada, porque acho que uma marca muito importante, né, do nosso lado aqui, do Partido dos Trabalhadores e da esquerda, é o processo de construção coletiva, da participação social, de buscar retratar nas políticas públicas aquilo que é um clamor da sociedade, da população. Foi assim que o programa de governo, a proposta na campanha que saiu vencedora no município, foi construída. Conversando com São Paulo em 2012, abriu uma escuta ampla com a população. O plano de governo e o programa de metas retratou aquilo que foi expresso como vontade da população. Esse governo também estabeleceu no município todos os conselhos, vários conselhos foram criados, né? O conselho da cidade, o conselho participativo em várias áreas, o conselho de mulheres, e todos os conselhos criados têm a questão da paridade e da presença feminina de forma equilibrada com os homens, né? Então, acho que isso também é muito importante. O São Paulo Carinhosa, então, procura ter mais cultura, mais mobilidade, melhores condições para todos, né? De braços abertos, a política toda voltada para direitos humanos, que foi estabelecida. A gente também tem um olhar para a questão da infância. Muito lindo esse projeto. Eu sempre entro lá no Facebook da São Paulo Carinhosa e sempre fico babando lá. Muito legal, muito legal. Eu queria fazer parte até, de alguma forma, mas voluntariamente, né? Porque tem muita coisa ali que me remete a coisas que eu já fiz no voluntarismo, fora do jornalismo mesmo, né? Há tempos atrás, enfim. Mas, para finalizar, eu queria fazer uma pergunta de caráter curioso, de mulher para mulher, para Eleonora, que é o seguinte: ela falou aqui para a gente que está percorrendo o Brasil com e sem a presidenta, e eu queria que você contasse rapidamente, para a gente finalizar esse bloco, finalizar bem, como é que está a nossa presidenta? Olha, está maravilhosa, excepcional, fortíssima, determinada, segura de que está do lado certo, segura que nós venceremos. E, acima de tudo, eu quero deixar muito claro, ela incomoda demais. E todas as violências que o governo interino golpista está fazendo contra ela, cortando a alimentação, cortando o avião, impedindo-a de viajar, e tirando cargos da assessoria dela, que tem só foi com 35 e agora já está passando para 20. Às vezes corta a luz, a cerca do Palácio do Alvorada, para ninguém entrar lá dentro, é porque ela incomoda, é para tentar que ela renuncie. E não existe no dicionário dela, na perspectiva dela, no coração dela, na mente dela e na concepção política dela, a palavra renúncia nem tão pouco suicídio. Ela é a mulher certa no lugar certo. E nós estamos defendendo-a porque ela representa um projeto político. E ela está muito tranquila, inclusive muito leve nesse momento, né? Hoje ela está em João Pessoa, deu um show em João Pessoa.
E como tem dado em todos os lugares por onde ela vai, né? E tem recebido muitas pessoas, muitos movimentos sociais, movimento de mulheres, muitas senadores, deputados, pessoas no Alvorada. E isso também incomoda demais, né? Então, assim, se eu conseguir sintetizar, a presidenta Dilma, hoje, ela está dialogando, e ela está determinada, convicta da injustiça que estão cometendo com ela, que cometeram, e da certeza que a história e a luta protagonizada pelas mulheres reverterá esse processo. Sem dúvida nenhuma. Volta, Dilma! Muito bom.